O comerciante foi estrangulado durante a madrugada na zona norte de Manaus. Os agressores usaram um lençol para matar a vítima. E de acordo com a perícia, o corpo apresenta sinais de violência na cabeça. Vem comigo, Breno, confira. O corpo do seu Osvaldo foi encontrado pela polícia em cima desse colchão, com um lençol enrolado no pescoço e com marcas de pancadas na cabeça. Como vocês podem perceber, está tudo revirado. A polícia acredita que os autores do crime estavam à procura de alguma coisa. Segundo informações da polícia, o crime ocorreu durante a madrugada de hoje. Osvaldo Alves de Oliveira, conhecido como Mineiro, de 61 anos, que morreu estrangulado. Segundo informações de moradores, ele morava sozinho já há 5 anos. Tinha duas filhas. Bom, neste momento, a perícia criminalística fez o trabalho e em seguida ele vai ser levado pelo Instituto Médico Legal. A polícia trabalha, a princípio, com a hipótese de latrocínio, porque eles perceberam que uma tela de LCD foi retirada do local. Eles perceberam também arrombamento na entrada do estabelecimento, mas nas duas portas de dentro não tinham sinais de arrombamento, estavam abertas. Então eles acreditam que o autor do crime é alguém conhecido da vítima. É muito provavelmente, né? Porque o pessoal falou que ele sempre se tranca, até quando ele atende aqui no comércio, ele atende o comércio trancado com cadeado. Então é meio estranho ele ter tido um relaxamento nesse nível, né? A polícia encontrou a chave do veículo na ignição. Então eles acreditam que os autores do crime tiveram facilidade para entrar e dificuldade para sair com o carro. A perícia criminalística agora vai tentar colher digitais do volante do veículo e da chave do carro. Percebi, Paulo França, que tinha uma porta de rolo e mais duas grades. Mesmo assim, os bandidos conseguiram entrar. O fato é que essa já é a morte de número 181, ou seja, já aconteceram 181 homicídios desde o início do ano até agora. Progressão já não é mais nem aritmética, né? É geométrica mesmo. Quer dizer, esse salto, ele, claro, acende um sinal de alerta, um sinal vermelho para todos nós enquanto sociedade. Nós temos que nos organizar, nós temos que discutir essa questão da segurança porque ela é fundamental, é preponderante. Obrigado, Paulo França. Valeu. Grande Mário Barbosa. A minha gratidão é eterna, que Deus te proteja e te abençoe. Parabéns, irmão. O programa Alô Amazonas de hoje fica por aqui. A gente volta amanhã. Até lá.